porque o igreja do Filho que me resgatou do Espírito Santo, que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me o gole da divina vontade para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Divina vontade, reina na minha vontade. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Vamos aos estudos na Divina Vontade, meditar o volume 18, o segundo trecho do volume 18, 15 de agosto de 1925. Todas as coisas criadas caminham para o homem. A festa da Assunção deveria se chamar a festa da Divina Vontade. Continuando me lançando no Santo Querer Divino para corresponder ao meu Jesus, com meu pequeno amor por tudo que tem feito pelo gênero humano na criação, e meu amado Jesus movendo-se em meu interior para dar mais valor ao meu pequeno amor, fazia junto comigo o que eu fazia. Enquanto eu estava nisso, ele me disse: Minha filha, todas as coisas criadas foram feitas para o homem. Todas correm para ele, não têm pés, mas todas caminham, todas têm um movimento, ou para encontrá-lo ou para fazer-se encontrar. A luz do sol parte da altura dos céus para encontrar a criatura e iluminá-la, aquecê-la. A água caminha para chegar até as vísceras humanas, para tirar a sede e refrescá-la. As plantas, as sementes caminham e rasgam a terra, formam seu fruto para dar-se ao homem. Não há coisa criada que não tenha um passo, um movimento, para quem o eterno artífice ache dirigir em sua criação. Minha vontade mantém essa ordem, a harmonia, e as mantém a todas em caminho para as criaturas. Assim que a minha vontade, que caminha sempre nas coisas criadas para a criatura, não se detém jamais, é todo movimento para quem tanto ama. Aí então, tudo o que Deus faz, né? Toda a criação, tudo que Deus criou, né? Foi feito para um homem. É fruto da vontade divina. Então, é a vontade divina que conserva as coisas, né? É a vontade divina que mantém. Então, se todo dia você tem o sol, se todo dia você tem água para beber, você tem, né? Ou tem o movimento do mar, tem o vento, tem todas as coisas, né? Tem o oxigênio, tem o ar para respirar. Tudo provém de Deus, né? Tudo é a vontade divina que mantém essas coisas. Então é Ele que conserva tudo, é Ele que criou tudo isso, né? Então é obra da vontade divina em cada coisa criada, né? E tudo serve também de caminho, né? De comunicação para o homem. Tanto para comunicar o amor de Deus para com o homem, e também para convidar o homem a amar a Deus. Convidar o homem a amar a Deus. Quem mantém a ordem de tudo, quem mantém cada coisa no seu devido lugar, né? Quem determina a distância do sol, né? Para o sol não baixar, sei lá, se ele baixasse, ele poderia causar uma grande destruição na Terra, não é mesmo? Então, quem mantém o sol no seu devido lugar, no seu devido ponto? Deus, né? É por Deus. Ele se recebe a ordem de quem? De Deus. É Ele que tem domínio sobre tudo, né? Por que que o mar fica no seu limite? Porque ele obedece à ordem divina. Então, tudo está ordenado, né? A criação está toda ordenada por Deus. E todas elas têm harmonia. Você vai encontrar harmonia em tudo, né? E uma coisa completa a outra, uma coisa precisa da outra, né? Então, minha vontade mantém a ordem, a harmonia e as mantém a todas em caminho para as criaturas. Assim que minha vontade, que caminha sempre nas coisas criadas para a criatura. Olha só. Não se detém jamais. E todo movimento para quem tanto ama. Ela é todo movimento para quem tanto ama. No entanto, quem diz obrigado, quem agradece a minha vontade, que ele leva a luz do sol, a água para beber, para lhe tirar a sede, o pão para lhe tirar a fome, o fruto, a flor para recriar, e tantas outras coisas que ele leva para fazer feliz?
Não é justo que a minha vontade, fazendo tudo para ele, o homem fez tudo para cumprir a minha vontade? Então, não é justo que a minha vontade, fazendo tudo para ele, o homem não faz nada, né, para cumprir a vontade divina. Então, não é justo, né, essa incorrespondência que existe, né, em que da parte da vontade divina não falta nada, né? E da parte do homem na vontade divina, da alma na vontade divina, falta tudo. Ó, se você soubesse a festa que faz a minha vontade nas coisas criadas, quando o caminho serve a quem cumpre minha vontade obrante e cumprida na criatura, e minha vontade obrante nas coisas criadas, enquanto se encontram juntos, se beijam, harmonizam, se amam, formam um hino, a adoração ao seu Criador, e o portento maior de toda a criação. As coisas criadas se sentem honradas quando servem à criatura, que é animada por essa mesma vontade que forma a sua própria vida delas. Em troca, minha vontade se põe em atitude de dor nas mesmas coisas criadas, quando deve servir a quem não cumpre a minha vontade. Eis porque acontece que muitas vezes as coisas criadas se põem contra o homem, tá vendo? O golpeiam e o castigam, porque elas se tornam superiores ao homem, conservando íntegra nelas aquela vontade divina pela qual foram animadas, desde o princípio de sua criação. E o homem desceu ao baixo, não conservando nela a vontade de seu Criador. Então, por isso que a gente tem medo das coisas, né? Por causa dessa desordem, né? Parece que tudo vai te fazer mal. Mas não é porque as coisas foram feitas para fazer mal, é porque o homem está abaixo, né? O homem caiu de seu posto, né? Então tudo para ele é incerto, né? O mar causa mais medo, né, do que tudo, no sentido de que é muito poderoso, né? De que a força que é o mar, né? Quando o perigo que é quando uma onda ultrapassa o seu limite, né? E atinge as casas, a cidade, né? É como se tudo assim ficasse, o homem ficasse, que era para dominar sobre tudo, né? Ficasse abaixo de tudo isso, né? Vivesse abaixo de tudo isso. Então, tudo parece que tudo vai fazer mal para ele, mas a desordem tá nele, na visão dele, não na criação. Não era para ser assim, era para o homem dominar sobre tudo mesmo, não era para o homem ter essa insegurança toda que ele tem, era para ele ter o controle. Por mais que o mar é mais forte que um ser humano, né? Ele tem um poder enorme, né? No sentido assim mesmo de destruição, né? Em relação à força do mar com a força do homem, uma tempestade, um raio, né? Mas a questão é, o homem é como se ele não tivesse controle mais as coisas, né? Ele não soubesse mais controlar nada, ele não, essa dimensão mesmo de controle ele perdeu, porque Deus pediu deu a ordem para que o homem dominasse sobre todas as coisas. Deu a ordem para que o homem dominasse sobre os peixes do mar. Esse domínio não quer dizer que ele seria mais poderoso, né? Mas que ele saberia lidar com essas coisas, mas que ele saberia lidar com cada coisa sem temer, né? Elas, sem medo delas. Então, o que o homem teme hoje, ele quer controlar destruindo, em vez de aprender as habilidades necessárias, né? De sobreviver em cada situação mesmo. Não é uma questão de, não é um domínio em que você tem que provar que é mais forte destruir, né? Mas é um domínio de você saber ter um controle sobre tudo, saber o seu limite e respeitar o limite do outro, né? Então não é uma coisa assim, não é uma coisa assim, tipo, de que você precisa ser mais forte. Tipo assim, você tem que lutar contra um leão para provar que você domina sobre ele. Não, entendeu? Respeita o leão fica lá na floresta, não vai perturbar, né? Cada um no seu lugar, né? Então, o domínio, na verdade, é você saber o seu posto também, né? E respeitar a liberdade do outro. Então, o que o ser humano faz hoje? Pisa na criação, né? Ele pisa, porque ele quer controlar, mas ele controla destruindo. Vai lá,
e arranca petróleo do mar, né? Mas assim, se ele tivesse a ciência divina, né? Se ele usasse, se tivesse na divina vontade, não seria desse jeito. Muita coisa não seria a base de destruição. O homem usaria todos os bens da natureza de uma forma inteligente, né? E de uma forma assim que não fosse errada, criminosa, né? Não ia afetar a natureza, ao contrário, a natureza se tornaria um colaborador dele, porque é isso que Deus está falando aqui, porque uma coisa foi feita para colaborar com a outra, e não para ser uma contra a outra, né? É o amor abrante na criação, fornecendo tudo o que Deus deu para cada um fornecer, né? Cada um está fornecendo algo. A árvore fornece seus frutos, né? A água fornece, né? Ali o alimento para matar a sede do homem, né? A substância que mata a sede, né? Então, cada um, a terra fornece ali, você pode plantar e fornece o alimento. Então, cada um no seu devido lugar. Então, o amor obrante, a criatura está obrando, a criatura está. Desculpa, a criação está obrando, a criação está trabalhando, a criação está fazendo o papel dela. Ela é obrante. Ela é obrante e falante, né? Porque ela não fala com linguagem humana, mas ela fala com os frutos, o que ela dá. O sol fala com sua luz e calor. O mar fala com seu murmúrio, com suas ondas, com seu movimento, né? O vento fala, tudo fala, né? A criação fala com seus frutos. A árvore fala, fornecendo o alimento para o homem, o fruto. A terra fala, né? Fornecendo alimento. Então, tipo assim, tudo é obrante e falante, mas o homem não. Então, o que que acontece? Era para um colaborar com o outro. Era para esse amor falante, esse amor obrante da criação encontrar o da criatura, do homem, né? E os dois trabalharem juntos, né? Ter esse respeito, né? Que o homem deveria ter, né? De vou colher o que eu preciso. Não preciso mais que isso, né? O senhor não falou que a cada dia basta o seu cuidado, então não precisa ser desesperado. Desde quando eu preciso ter tanta coisa, né? Desde quando que eu preciso explorar tanto. E o homem não para e faz mais. Olha para você ver como que é. O homem produz mais do que precisa e essa produção, essa alta produção, não é para todo mundo. É só para quem pode pagar. Mas tem muita gente que não usufrui daquilo que é produzido, que é tudo tirado da natureza. E muitas pessoas vivem numa pobreza enorme, né? E não chega para elas nada disso, não chega para elas nada desses bens. Então, onde estão esses bens? Estão lá empilhados nas prateleiras dos mercados, estão lá pendurados, estão nas fábricas, nas indústrias, estão por aí sendo espalhadas e sendo feitas em abundância. Mas nem todos têm. Então, você vê como o homem não trata bem nem a natureza, né? E nem a si mesmo, nem as suas imagens e semelhanças, que é cada homem, né? Que é cada ser humano. Não trata também bem. E não reconhece o Criador. Então, não reconhece o Criador. Não reconhece o Criador. Então, o homem não entendeu, né? Tem um domínio para ele exercer, mas esse domínio não é pisar, não. Ao contrário, né? Esse domínio é uma administração de tudo. É saber administrar os bens, saber administrar as coisas que Deus dá, sem destruir, sem matar, né? E dá para fazer isso, é porque não precisa de muita coisa. O ser humano acha que precisa de muita coisa. Mas o ser humano faz muita coisa inútil, egoísta, né? Tem as coisas boas, né? Tem as coisas boas produzidas? Tem sim, claro que tem. Mas também tem muito desperdício e muita destruição, porque aí depois é tanto lixo, né, que o homem produz e aí não sabe o que fazer com esse lixo, né? Vai empilhando esse lixo aí, né? E não é, e nem é só a terra que eles poluem, né? Polui o espaço também, polui tudo, né? Então, assim, muita coisa inútil sendo feita, né? Fazem produções enormes de coisas, de coisas, de coisas, de coisas, de coisas, sempre que é um novo. Nunca se satisfaz com o que tem, sempre tem que fazer algo melhor, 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 melhor.
né? E ensina, né, as pessoas a não valorizar o que tem, sempre querer mais, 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 mais. Então, homem se tornou materialista. Então, em vez dele usufruir da natureza como bem de Deus, se ele visse o bem de Deus em tudo e fosse grato a Deus, ele, nossa, ele agradeceria. Igual a gente falou, né? Ele agradeceria a árvore por fornecer o alimento. Então, ele veria ali Deus, né? Ele veria ali Deus, então ele teria um respeito muito grande, porque ele reconheceria de onde veio aquele bem. Quem mandou para mim? Quem mandou essas árvores para mim? Quem mandou essa água para mim? Então eu tenho que cuidar do meu presente. Foi Deus que me deu esse presente, né? Então eu não vou tratar mal esse presente. Mas não. O homem explora, explora e materializa tudo, né? Tudo para ele é só uma relação de usufruir, de ter e depois jogar fora, ter e descartar, né? E assim tudo se torna descartável para o homem, porque não sabe dar valor a nada, nada, né? E por isso é por quê? Por causa dessa falta dessa ciência divina, né? Das coisas, né? De você ver. Porque quando você tem a ciência de Deus, imagina assim, todo mundo vivendo a divina vontade. Como que seria o mundo se todos tivessem vivendo na vontade divina? A gente veria tanta coisa boba sendo feita à toa, tanto desperdício de coisas, de bens, né? Tanta exploração da natureza e das pessoas, tanto desrespeito. Não, né? Você veria o quê? Você veria que o homem... esse domínio do homem é que cada um teria ali a sua a sabedoria, né? Cada um ia desenvolver uma sabedoria. Então, teria as pessoas que com conhecimento das plantas, né, ia usar elas de forma correta para ajudar, para produzir remédios, né? Muitos remédios naturais mesmo, né? Tudo extraído das plantas, para ajudar uns aos outros, para ajudar as pessoas, né? Ali se faria coisas maravilhosas das plantas, né? Coisas assim boas, né? Coisas que realmente seriam benéficas, né? Seria um ajudando o outro, né? Ia ter respeito, né? Ninguém ia ficar construindo casa onde não deve, ficar habitando no lugar que é de para a vida selvagem. Então, cada um no seu quadrado, né? Ninguém ia ter tanto apego à terra, tanto apego a ter muita coisa, né? A construir grandes edifícios, né? Grandes coisas assim, com aquela arquitetura que eles constroem, mas ninguém tem dinheiro nem para sequer entrar nesse lugar, né? Usufruir desse lugar, morar em um lugar assim. Então, não ia precisar de tanta coisa assim. As pessoas teriam o necessário, né? Todos, uma comunidade ajudaria a outra, né? Um ajudaria o outro, né? Seria uma coisa assim, nada egoísta. Por quê? Porque se você for olhar, as pessoas tratam assim, as coisas são assim, isso é meu, isso é meu, isso é meu. Mas se você for olhar, nada é nosso, não foi a gente que fez aquela árvore que tá ali, não foi a gente que fez nada disso, foi Deus quem fez, né? É Deus quem fez, e o ser humano fica, é meu, é meu, é meu, é meu. Parece um monte de irmão. Que tipo assim, aos pais que comprou os brinquedos e deu para cada um, comprou as roupas e deu para eles, mas os irmãos entre eles fica, isso é meu, isso é meu, isso é meu, não põe a mão nas minhas coisas, não põe a mão nas minhas coisas, e uma briga danada, né? Então assim, teria uma justiça, né? Todos ali trabalhando em comum, na simplicidade mesmo, né? Trabalhando em comum, cada um. Dominando, vamos dizer assim, dominando, né? Que é pelo conhecimento da ciência para servir, nunca para si, mas para doar. Então, os médicos, né? Cada vez, né? Mais recebendo mais luzes na ciência ali para cuidar, para operar, né? Para dominar aquela área. Então, cada um teria uma. Como as coisas de Deus é muito grande, a sabedoria de Deus é eterna. E as ciências deles são infinitas, então cada pessoa ia desenvolver dentro daquilo que Deus já deu de dom, né, para elas. Então cada um teria um dom e esse dom superabundaria, né? As pessoas saberiam ter todas as informações necessárias para tudo que fosse fazer,
porque teria o próprio Deus como seu mestre, o próprio Deus para perguntar, para elas tirarem as dúvidas, né, de tudo. Seria uma, então assim, uma vida assim, em que você conta com Deus para tudo, e aí Deus te ensina e fala, agora você ajuda seus irmãos. Aí ele vai lá e vai ajudar o irmão e vai servir o irmão. Então assim, tudo numa família, todos como uma família. Então, o problema hoje em dia também é esse conceito, porque não é errado, mas é a forma que está sendo dita que é deturpada, esse conceito de socialismo, né? Por que que é errado e ao mesmo tempo por que que, no, que tem alguma luz para você pegar ali? Que quando a gente fala de todos viverem em comum, de bem com a natureza, de bem uns com os outros, com respeito, tratar como os irmãos, e quando a gente fala que a terra é uma casa comum, esses termos não estão errados, porque a terra foi feita para os seres humanos, sim, viver aqui. E é um Éden terreno que o Senhor nos deu, né? Deu para Jesus e para nós, que somos feitos para Jesus. E deu para a nossa sobrevivência. Ótimo, perfeito, do jeito que Deus falou. A terra, o mundo, é uma obra linda. Ela não é suja, a terra, mundo, coisas criadas. Porque como que você vai falar que é sujo algo que foi feito pela mão de Deus, né? É linda, perfeita, é maravilhoso. É santo, muito santo. Você plantar ali na terra e colher. Esse ato é muito santo, gente. É muita santidade, né? Foi Deus que fez. A natureza é muito santa, os elementos, o fogo, a água, é muita santidade. Tudo que sai de Deus é santidade, né? Nada que sai dele é erro, né? Nada que sai da mão de Deus, nada. Então, a terra é um paraíso, sim. Quando fala assim, né? Ah, a terra é nosso paraíso, sim, é um paraíso, porque é uma obra de arte de nosso Deus, que Deus criou, né? E nós, como irmãos, todos nós estamos, sim, interligados, sim, a gente está conectado, porque todos nós viemos de Deus, tanto a criação, cada elemento, cada um no seu devido lugar, deixa os primeiros, né, que são as matérias-primas lá, né? Aí depois os vegetais, né? A criação, os animais, né? E o homem, cada um no seu grau de evolução, que Deus fez cada um para uma finalidade. Até o homem que é o superior, né? Que tem a imagem e semelhança de Deus. Então, beleza. Mas assim, estamos todos ligados, estamos todos aqui. Fomos criados para o mesmo propósito, por isso que estamos interligados. Fomos criados para o mesmo propósito, que é amar o nosso Criador, autor da nossa vida. É o que o sol fala para Deus, né? Autor da minha vida, da minha luz, do meu calor. É o que o mar fala para Deus, é o que, se a gente pudesse ouvir, né? Eles falam em linguagem muda, né? Eles falam, mas todos louvam o Criador, todos reconhecem o Criador, né? Só o homem que não. Mas então tudo foi feito para isso. Então essa ideia, né, de você ter essa visão de um ajudar o outro, de não ser assim tão consumista, né, como tá esse mundo muito capitalista, muito consumista, assim, isso tudo tá certo, não tá errado. Não era para o homem ser tão ambicioso assim mesmo, não precisava. Não, porque quando ele quer ter muito, ele explora outros. Ele destrói. Ele destrói a natureza, né? Ele tira pessoas das suas casas para construir suas grandes construções, desabriga muita gente. Então, sempre pisa em alguém para ter o que quer. Então, é como se fosse um filho mimado, egoísta, né? Que quer porque quer e faz e acontecer e não tô nem aí no que eu vou causar de destruição. Então, realmente, né? Só que qual que é o problema? É porque essa visão não é errada, essa visão de que a gente tem que da ecológica, do respeito à natureza. O problema é que eles querem tirar o Criador da jogada. E aí não tem luz, não tem verdade, não tem nada. Porque eles querem construir esse reino humano.
que o homem seja divino, sendo o divino, como se fosse isso. Que o homem ame o próximo, mas tira a fé da jogada, tira Deus, tira tudo a santidade. Então, o ser humano construir esse mundo, ou seja, o ser humano voltar à ordem, né? O ser humano se ordenar. Como? Se não voltar a Deus, sem Deus, como? É Deus? É o reino de Deus entre as criaturas para nos fazer voltar, né? É pelo divino em nós, é pela vontade divina em nós para a gente voltar aquilo que nós somos criados para ser. Mas o ser humano quer construir essa fraternidade, ter essa relação de respeito um com o outro e com a natureza, mas de uma forma humana. Por isso que está o mal do socialismo, está o mal dessa visão, porque está contaminada, né? Ela está manchada, porque falta o divino ali para as pessoas entenderem como que isso é possível, né? Com vontades humanas reinantes? Não. Com vontades divinas reinantes é possível. É com o reino acontecendo entre as criaturas é que se pode ter essa vida. Mas aí o ser humano, né, totalmente se fecha para o espiritual e ele quer, pelo seu raciocínio, racionalismo, construir essa vida, né? E aí está o grande erro, porque o homem se coloca como Deus, se coloca como salvador da pátria, o salvador dos homens, e ele acha que é ele que tem que salvar esse mundo, ele acha que é ele que pode consertar o mundo, ou seja, continua cometendo o mesmo erro, porque ele se acha alguma coisa. Foi o querer ser alguma coisa que trouxe a queda, e o querer ser alguma coisa mantém o homem nesse estado. Na hora que o homem se render e descobrir o seu nada, e que Deus é tudo, e que o fato dessa desordem toda é pelo fato dessa desconexão com a vontade divina, é por isso que está acontecendo tudo isso, é por isso que tem tanto mal, que foi tudo vindo do mal, foi tudo o homem abrindo as portas para o mal, na sua vontade humana rebelde, né? Que essa desordem, essas coisas, e hoje a natureza, né, receber também, né, os efeitos desse mal, tipo, de estar infectada, muitas coisas estão infectadas, muitos alimentos já estão infectados. Tudo, as doenças, essas bactérias, essas coisas aí, né? Tudo produzidas pelo mal. Porque tudo que saiu de Deus foi puro e santo, né? Foi puro e santo. Então, vamos entender, gente, o mal do mundo não é nós que vamos vencer. Nós somos um nada. É Deus. É Deus na nossa vida. É Deus reinando é que se vence o mal. É com Deus reinando na nossa vida é que se vence o mal. E o homem acha que ele pode lutar sozinho, sem contar com Deus. Ele, por uma força humana, por um pensamento humano que ele tem de visão de justiça, ele quer fazer essa justiça acontecer. Por isso que ele usa esses termos aí, justiça social. Mas isso é ridículo, porque quem dá a vida, quem conserva a vida, quem conserva a nossa vida é Deus. Então, a fonte de todo bem é Deus, né? Então, ele é que tem as rédeas nas mãos. Ele é que tem o controle de tudo, né? Ele é que pode ordenar as coisas. Ele é que pode nos voltar a nos fazer voltar para a ordem, né? Se ele não tiver o domínio na nossa vida, nada dessas coisas, a gente vai continuar sendo escravos e vai continuar vivendo assim, né? Então, a pessoa se engana muito, por isso que é errada a teologia da libertação, por isso que é errado essa visão, porque o homem fala de Deus, mas não conta com Deus. Fala de Deus para mascarar, fala de Deus de uma forma dissimulada, mas Deus fica como que um não protagonista. O homem fica como protagonista e Deus fica como um ajudante, um servo do homem. Tá errado essa visão, né? Essa visão, gente, Deus está pedindo para a gente se virar e para a gente construir um mundo melhor. Dai vocês mesmos de comer, né? Vocês mesmos. Como que a gente vai dar o que não tem? Quem fornece para nós a luz, a graça, a santidade? Tudo é Deus. Então, ninguém dá o que não tem. Por que que o sol tem luz e tem calor e pode dar? Porque Deus pôs nele, então ele pode fornecer aquilo que Deus deu a ele para ele dar, doar. Então, cada coisa criada, né? Elas não têm uma coisa assim delas, né? Por elas mesmas falar, fui eu, fui eu, fui eu, fui eu. Se a criação tivesse voz, criasse voz para falar com a gente, aí ia falar, é Deus, é Deus, é Deus, é Deus. Ela nunca ia falar, sou eu, sou eu, sou eu. Nunca.
Nunca, porque sabe muito bem, né, cada coisa, e elas estão felizes no seu posto, né? Cada uma serve o Criador, né? Então, estão felizes, né? Então é complicado isso. Aí o ser humano acha que não, né? O ser humano vê às vezes infelicidade nos animais, né? Você já reparou? Às vezes fica assim, vamos fazer um resort, né? Resort não. Esqueci o nome. Vamos proteger os animais aqui na África e faz um hotel 5 estrelas lá, cerca grande parte da floresta e fala, aqui é área de preservação. Aí só os ricaços vai para lá, se hospeda lá, né? Tem de tudo lá, né? E as pessoas da região trabalham para eles, né? As pessoas da região trabalham para eles. E os ricos vão lá e compram grandes áreas das florestas e fala, ah, não, a gente está construindo isso aqui para preservar, porque os animais estão tristes, estão ameaçados. Gente, olha para você ver como que é egoísta, como que o homem, né, ainda sim, quer se enganar, né? E quer enganar os outros, né? Mas ali tem o interesse, nossa, quanto dinheiro eu posso atrair, imagina? Quantas pessoas têm vontade de ver essas espécies, de contemplar, de passar um tempo num lugar desse, e eu de repente ofereço um hotel 5 estrelas no meio da floresta? Imagina como que essas pessoas, quantos ricos vão ficar felizes de viajar para cá? Como isso aqui vai me atrair dinheiro, né? E gente que pode pagar, então pode ser muito caro. Então, tipo assim, aí eles falam que é para preservar os animais, mas a partir do momento que eles foram para lá, aí que os animais ficam meio que estressados. Né? Porque eles não estão sendo amados, estão sendo usados. Então, o ser humano, quando o ser humano está sem a luz divina, ele usa, ele abusa. Ele não se serve e nem serve, mas ele usa e abusa. Então, é muito triste isso. Muito, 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 muito. Porque falta essa integridade no homem, essa mesma integridade que está em todas as coisas criadas, como Deus falou aqui, né? Porque aqui, ó, elas estão conservadas íntegras nelas, aquela vontade divina está íntegro nelas, pela qual foram animadas desde o princípio da sua criação. E o homem desceu abaixo, não conservando nele a vontade do seu Criador. Depois disso, eu pus-me a pensar na festa da minha mãe, assunto ao céu, e o meu doce Jesus, com acento terno e comovedor, acrescentou. Minha filha, o verdadeiro nome dessa festa deveria ser Festa da Divina Vontade. Foi a vontade humana que fechou o céu, que destruiu os vínculos com o seu Criador, que fez sair todas as misérias, a dor, o que pôs fim às festas que a criatura devia gozar no céu. Agora essa criatura, rainha de todos, com fazer sempre em tudo a vontade do Eterno e mais, pode-se dizer que sua vida foi só vontade divina? Abriu o céu, se vinculou com o Eterno, e fez voltar a festa no céu com a criatura. Olha pra você ver que festa que foi essa, né? Receber a rainha da divina vontade lá, né? Cada ato que fazia na vontade suprema era uma festa que iniciava no céu. Uau! Eram sóis que formavam como ornamentos dessa festa. Eram músicas que enviava para alegrar a Jerusalém Celestial. Então, cada ato de Nossa Senhora formava sóis, vida divina, céu, tudo. Iniciava a nova criação, né? E no céu é como se cada ato dela fosse uma festa no céu, fosse motivo de gozo e alegria para todos, né? Eram músicas que enviava para alegrar Jerusalém Celestial. Assim que a verdadeira causa dessa festa é a vontade eterna, obrante e cumprida em minha mãe. Então, obrante e cumprida em Nossa Senhora, que operou tais prodígios nela, que deixou estupefados céus e terra, acorrentou o eterno com os vínculos indissolúveis de amor, raptou o verbo eterno, né? Ela conseguiu antecipar a vinda dele, né? Não aguentou, né? Conquistou ele, né? Raptou ele, né? E veio antes do tempo, né? Como se fosse ir lá e pegasse ele e trouxesse, né? Então, sequestrou ele. Os mesmos anjos arrebatados repetiam entre eles: de onde tanta glória, tanta honra, tanta grandeza, tantos prodígios jamais vistos nessa excelsa criatura?
Não obrante é do exílio que vem. Não obstante é do exílio que vem, ou seja, da terra, né? Aquela. Aí foi uma novidade, né? Porque estava vindo da terra aquele amor todo, subindo até o céu, né? Em cada ato de Nossa Senhora. Estava estremecendo o céu de felicidade, né? E maravilhados, reconheceram a vontade de seu Criador como vida e obrante nela. Estremecendo-se, dizia: Santa, Santa, honra e glória à vontade de nosso soberano Senhor. E glória três vezes, santa aquela que fez atuar essa suprema vontade. Portanto, é a minha vontade que mais do que tudo foi e é festejada no dia da Assunção do Céu, da minha Santíssima Mãe. Então, a gente celebra a festa da Assunção, mas qual que é o para quê, né? O que que representa Nossa Senhora? Aí aqui o Senhor conta, né? No livro do céu, Jesus conta muito mais. Né? Ele conta, né? Por que que ela foi assunta, por que que ela é santa, por que que ela é imaculada, né? Por que que ela é pura, por que que ela é tão amada, por quê? O que que tinha nela, o que que tinha nela que atraiu tanto o olhar de Deus? Ele mesmo nela, né? Ele mesmo nela, né? Onde ela foi, a vontade divina esteve íntegra nela, ela viveu totalmente íntegra na vontade do seu Criador. Então, Deus foi honrado na vida dela toda. Não teve uma coisa da vida dela em que ele não foi honrado e amado, né? Foi a minha vontade unicamente que a fez ascender tão alto que a gente incluía entre todas as criaturas. Tudo o resto teria sido nada se não tivesse possuído o prodígio do meu querer. Então, mais do que os títulos, né? Que hoje a igreja reconhece dela. O maior título dela, gente, que é o título assim que com certeza a igreja vai entender no tempo certo, né? Quando Deus permitir que ela estiver purificada, né? Para receber essas luzes. É o título de Rainha da Divina Vontade. Esse título, os outros são coroa para ela, são ornamentos para ela. Mas vamos dizer assim, a essência dela é a divina vontade. Essência de Maria, a divina vontade. Foi minha vontade que lhe deu a fecundidade divina e a fez mãe do Verbo. Foi minha vontade que ele fez ver e abraçar todas as criaturas juntas, fazendo-se mãe de todas, tá vendo? Por que que ela é mãe? Nós consideramos mãe de Deus e mãe dos homens por causa da vontade divina. Por causa da vontade divina. E ela teve a maternidade divina, né? Participou dessa família, né? Deus tendo a paternidade e ela tendo a maternidade divina. E fazendo rainha de todos, a fazia imperar e dominar. Naquele dia, minha vontade recebeu as primeiras honras, a glória e o fruto abundante do seu trabalho na criação. Interessante, né? Porque tudo que Nossa Senhora fez foi para Deus, né? Então, ela deu Deus a Deus. Pois que Deus pode receber tudo como festa dele mesmo, para a glória dele, né? Por que que fala que foi festa da vontade divina? Porque realmente ela é tudo que ela é, tudo que ela fez, todo o ato dela foi para Deus. Foi para a divina vontade ser honrada. Então realmente a divina vontade podia falar: "Nossa, é meu. A festa dela é minha festa. Porque a vida dela é minha vida, né? A minha vida divina dela sempre esteve íntegra, foi honrada e reverenciada, tudo recebi dela, toda a honra, né? Então realmente ela deu Deus a Deus, então a festa dela é a festa dele, é a festa da divina vontade. Porque quem atuou na vida de Nossa Senhora? Quem teve vida na vida de Nossa Senhora? A divina vontade, obrante numa criatura. Que é a alegria de Deus, ver a sua vontade obrante numa criatura. E ele orando pela Nossa Senhora, ele viu o quê? A sua vontade obrante na criatura. Ou seja, o que dá honra e glória para ele. Porque foi feito, fomos feitos para isso. Então é festa de Deus. Festa dela é festa de Deus. Naquele dia, minha vontade recebeu as primeiras honras e glória e o fruto abundante do seu trabalho na criação.
e começou a sua festa que jamais se interrompe pela glorificação do seu agir na minha amada mãe. E embora o céu tenha sido aberto por mim e muitos santos já estavam em posse da Pátria Celestial, quando a Rainha Celestial foi assunta ao céu, como? Opa, não sabia. E embora o céu tenha sido aberto por mim, por Jesus. O céu foi aberto por Jesus, né? Foi ele que abriu, pelos méritos de Jesus. O céu tenha sido aberto por mim. Vamos ver aqui. E começou a sua festa que jamais interrompe pela glorificação do seu agir na minha amada mãe. E embora o céu tenha sido aberto por mim, e muitos santos já estavam em posse da pátria celestial, quando a Rainha Celestial foi assunta ao céu. Ah, tá certo, gente. Tá certo, é Assunção. Jesus já estava lá. Já tinha abrido o céu. Foi buscar o pessoal no limbo, né? E todos foram para o céu. Isso mesmo. Já estava em posse da pátria celestial quando a Rainha Celestial foi assunta ao céu. Porém, a causa primária era precisamente ela, que havia cumprido em tudo a suprema vontade, e por isso se esperou aquela que tanto tinha honrado. Então Jesus abriu o céu, a causa principal foi por causa dela, né? Por causa dela. Olha só. E embora o céu tenha sido aberto por mim, e muitos santos já estavam em posse da pátria celestial, quando a Rainha Celestial foi assunta ao céu, né? Os santos foram primeiro que ela, né? Porém, a causa primária era precisamente ela, que havia cumprido em toda a suprema vontade, senão Jesus não teria vindo, né? E por isso se esperou aquela que tanto a tinha honrado e continha o verdadeiro prodígio da Santíssima Vontade para fazer a primeira festa ao Supremo Querer. Então, teve alegria, né, no céu, mas é como se falasse assim, a festa que nós vamos fazer mesmo, para ser festa assim, para a Divina Vontade, que é uma alegria por cada um que chega no céu, mas quando é um filho da Divina Vontade, meu Deus do céu, a festa é outra, porque só pode fazer festa para a própria vontade divina, né? Quando recebe uma criatura em que a vontade divina foi íntegra nela, teve vida nela, né? Então, imagina só. Ah, nós só vamos falar, tipo assim, tava esperando, gente, quando a Nossa Senhora chegar aqui, vai ser a festa para o Supremo Querer, hein? Quando ela chegar aqui, aí sim, vai ser a festa para a Divina Vontade. Então, imagina que alegria que foi. Aquela se esperou ela, foi esperada. Aquela que tanto tinha honrado e continha o verdadeiro prodígio da Santíssima Vontade para fazer a primeira festa ao Supremo Querer. Então foi a primeira festa feita ao Supremo Querer na Assunção de Nossa Senhora. Isso até é tipo algo inédito no céu, essa festa. Ó, como todo o céu glorificava, abençoava, louvava a eterna vontade quando via esta sublime rainha entrar no empírico, uau, no meio da corte celestial, toda fundida no sol eterno do Querer Supremo. Meu Deus! E vinha toda adornada pela potência do Fiat Supremo. Não tinha havido nela nem sequer um batimento que não tivesse impresso esse Fiat. Uau! E atônitos a olhavam e lhe diziam: em acenda, acende mais acima. É justo que aquela que tanto honra o Fiat Supremo e que por meio dele nos encontramos na Pátria Celestial tenha o trono mais alto e que seja nossa rainha. E a maior honra que recebeu minha mamãe foi ver glorificada a divina vontade da Nossa Senhora. A alegria dela é a vontade divina. Eu não fiquei, ó, sua rainha, né? Todos estão aqui. Ela ficava feliz pela vontade divina, só leva para vontade divina. Então, aqui, ó. Qual que foi a maior honra que Nossa Senhora recebeu? Qual que é a maior honra para Nossa Senhora ver glorificada a divina vontade? Não estava importando com ganho nenhum, com nada. Só com a vontade divina sendo glorificada, né? Isso é muito bonito, né, gente? Então é como se foi a festa de coroação dela, né? Foi a festa de coroação da rainha, né? Então imagina, o que é uma festa de uma coroação de uma rainha? É algo muito espetacular, né? Estava sendo muito esperado esse momento, né?
Todos esperando lá, não pode subir. A senhora tem que estar lá com Deus, porque só tem que estar lá nas alturas mesmo, e dominar sobre todos nós, ser nossa rainha, né? Porque nós reconhecemos, né, que esse querer divino da senhora, e que nós estamos aqui porque a senhora viveu nesse divino querer também. A senhora é nossa corredentora, né? Então a senhora é nossa rainha, né? A senhora conseguiu trazer o Redentor à Terra porque viveu na divina vontade. Então nós reconhecemos esse fiat na criatura. Isso é muito incrível, né? Porque lá no céu os santos, né, reconhecem essa vontade divina em tudo, né? Eles, para viver no céu todos, para entrar no céu é só divino, é sino divino, né? Não tem santo humano no céu, é tudo divino lá, né? É ser divino. Ela só tem a vontade divina no céu, né? Eles viam essa divindade toda da parte do Criador, né? Agora você vê alguém chegar da terra trazendo isso também. Meu Deus, então a divina vontade no céu nós estamos contemplando. E quer dizer que essa mesma vontade divina foi a Nossa Senhora carregou em seus atos na terra. Ela viveu o céu na terra, meu Deus do céu. Ela viveu o céu na terra. Meu Deus do céu, que incrível que é, né? É como se fosse um paraíso encontrando outro paraíso, né? Nossa Senhora é um paraíso de Deus encontrando outro. Então, imagina a alegria, a consolação e a felicidade por cada um, né? Imagina que festa que foi essa. Que alegria, não dá para imaginar, né? Não dá para, sei lá. Eu imagino assim, uma luz entrando, o céu já é todo iluminado, né? Imagina um outro sol entrando no céu assim. Luz, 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 trazendo mais felicidade, aquele um perfume maravilhoso, né? Ela chegando, e aquele perfume maravilhoso, né? Produzindo mais honra, mais alegria. Então, aumentou a glória, aumentou a alegria de cada santo, de cada anjo, de cada um ali, né? Então, imagina a felicidade no céu. Nós temos o nosso rei, né? Mas o nosso rei. Não é justo que o homem esteja só, né? Não é bom que o homem esteja só. Então, nossa, eu tenho certeza que Deus vai ficar mais feliz quando ela chegar, né? Quando a rainha chegar, o rei vai ficar mais feliz ainda, né? Então, imagina que alegria que foi. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiat.